Os cachorros vivem há muito tempo por aqui. São um elo entre o passado e o presente. Não são domésticos e nem selvagens. Andam livres pelas ruas e sua presença está em cada esquina. É difícil ficar indiferente ao carisma dos cachorros de Pelotas. E dá até para sentir uma certa aura canina no ar. Cada um segue a sua vida em busca de comida e afeto. Abandonados, perdidos ou nascidos nas ruas, são carregados pelo ímpeto de viver, de prosperar e de existir plenamente. Cachorros e humanos crescem juntos, se observando mutuamente. No convívio interespécie, eles espelham nossas características e personalidades. Se tornam indivíduos distintos, cidadãos caninos, sujeitos não humanos e personagens de uma história. No centro da cidade, vive Orlando. Vira-latas legítimo sem um paradeiro certo. Um andarilho incansável que conhece cada pedra da rua. Orlando aprendeu desde cedo que o que garante a sua sobrevivência é a sua civilidade canina. Thank you.
Urso é um cachorro livre. Mesmo em meio aos tormentos da vida urbana, ele leva uma vida tranquila, com uma habilidade admirável de viver no eterno agora, o único tempo conhecido por ele. A afetividade é o seu meio de comunicação com seres humanos. Urso é capaz de transformar qualquer tristeza em uma primavera. Tem afeição à liberdade. Já até rejeitou algumas tentativas de adoção. Parece que escolheu ser um cachorro do mundo para poder amar e acolher a todos. Depois de conhecer um pouco mais o urso, a gente passa a perceber que ele é uma espécie de deidade canina. Um cachorro encantado. Os mais idosos se esquentam sob o sol. Já não têm mais o vigor da juventude, mas conhecem profundamente cada detalhe da rotina da cidade. Quem se incomode com suas presenças. Mas é dom desses cachorros viver despreocupado. Eles não conhecem outra vida. No final do dia, não vão para um lar ou para uma família. Só tem a rua, a companhia uns dos outros e a proteção da lua. Em gratidão à gigante prateada, os cachorros oferecem um cortejo cantado, uma prece entoada ao luar.
Os cães e a cidade são unidos pelo tempo. Nas margens da Lagoa dos Patos, vestígios do passado foram encontrados por arqueólogos. Há pelo menos 2.000 anos, humanos e cachorros já conviviam nesta região. Em escavações de uma antiga aldeia indígena, foram encontrados dentes do que é, até então, o cachorro mais antigo do Brasil. É possível compreender aquela aura canina que permeia a cidade. Ainda que não compreendam o conceito de amor como nós o compreendemos, eles amam espontaneamente. E se há algum conceito para definir cachorros, ele é insuficiente, porque a linguagem não foi criada para expressar milagres. Quem dera pudéssemos largar o peso desses conceitos e poder ver da perspectiva de um cão, mesmo que por um único instante. Talvez em um vislumbre seríamos capazes de perceber com clareza canina que cada ser é a chave para todos os seres. A domesticação dos cães e o crescimento da cidade refletiu uma superpopulação de animais nas ruas. A manipulação genética modificou suas características, prejudicou sua saúde, alimentou um ciclo de vida, morte e exploração. Manteve o domínio do homem sobre os cachorros. Deu a eles o status de pets, objetos de consumo e sinal social. Desencadeou o descarte dos cães sem raça, o abandono e o desinteresse pelas suas vidas. Mas o que nós compreendemos de fato sobre o reino animal? Nós pouco refletimos a respeito da natureza da nossa relação com os outros habitantes do planeta. Reduzimos seres sencientes a alimentos, mercadorias, escravos para manter um ideal de vida insustentável. Mas um bom cachorro é apenas um cachorro. Por trás de um vira-latas, há um coração que sente e um corpo que chora, a dor de todos os seres.
um lugar próximo à cidade se dedica integralmente a resgatar e reabilitar cachorros. São mais de 500 abrigados aqui. Vítimas de maus tratos ou descartados à própria sorte nas ruas, eles encontram refúgio na compaixão de um grupo de pessoas. Nesse lugar, muitas histórias tristes são curadas pelo reconhecimento do valor de cada vida. Os animais são transformados de corpo e alma. E mesmo que tenham sofrido pelas mãos da nossa espécie, perdoam sem nenhum esforço. Sua intenção mais pura é a de estar ao nosso lado. As pessoas que assumem o peso da tarefa de uma sociedade inteira asseguram a dignidade dos cães de Pelotas. Na margem da mesma lagoa onde os antepassados se interligaram, hoje vivem cães comunitários. Cachorros comunitários vivem livres e têm saúde, alimentação e bem-estar garantidos por pessoas que os tutelam coletivamente.
Adotar cachorros abandonados dá a eles a oportunidade de pertencer e de se entregar ao amor humano mais uma vez. E a nós, o privilégio de contribuir com o desenvolvimento de um ser, de zelar pela vida canina. Amar um cachorro abre a porta para amar o mundo, como ele é, longe de distorções, muito além das máculas e dos conflitos, que são os frutos das ações e reações humanas. Os cães carregam a identidade desse lugar, assim como nós e como a cidade que construímos. No reflexo das nossas ações está o futuro em potencial, aguardando um desdobramento sereno. Dos nossos olhos humanos, é preciso observar a tudo com atenção e renovar os votos de tempos em tempos de agir sempre em benefício da vida. Em Pelotas, a presença dos cães vai ser sempre sentida como um fio ligando os tempos. Quem viver, verá que eles estão aqui.